Animais que podem atacar humanos. Tome cuidado e se proteja. Cachorro. Neste vídeo, um pitbull agressivo corre atrás de um grupo de crianças. Mas elas sobem no carro para se proteger do cão. Se isso acontecer com você, suba no lugar mais alto que estiver por perto, onde o cão não consegue te morder. Touros soltos na rua. Este touro quase pega essa senhora que estava parada na calçada. Esses touros soltos nas ruas fazem parte de festas populares, chamadas em geral de encierros ou variações locais. Elas existem em vários países da América Latina e também na Espanha. Antes do último, deixa um like e comente corações para atrair sorte grande para a sua vida. Largato teiu. Ao se sentir ameaçado, ele corre atrás da pessoa e pode morder forte com seus dentes afiados. Quando você ver um teiu, afaste-se devagar. Dê rota de fuga para ele. Não encare fixamente, não grite, nem corra de imediato. Em 90% das vezes, ele vai embora sozinho.